E aí? E como ficamos nós, como profissionais, como pais, como tios, como avós, e você não sabe por que que ele está fazendo aquilo? Então, nós precisamos verificar o que que antecede aquela estereotipia. A Adriana perguntou para mim: meu filho bate muito a cabeça no colchão quando vai dormir. Será que ele não está necessitando daquelas pistas de sono que eu falei para vocês? Será que ele sabe que a hora de dormir você diminui a intensidade das luzes? Será que ele sabe que quando vai dormir você diminui, desliga a televisão? Será que quando a criança vai dormir você coloca um pijama como sinal de que está na hora de dormir? Quais são as pistas que você oferece? Então, o teu filho está dizendo para mim: olha, mãe, eu bato a cabeça, eu tenho essa estereotipia, porque eu não sei o que fazer quando eu vou dormir. Então, quando nós damos essas pistas, quando nós oferecemos essas pistas de sono, quando vai sair para passear, todas as pistas que eu dou, e essas pistas, quando eu falo, são pistas antecipatórias. Eu necessito dessas pistas antecipatórias como autista. Por quê? Porque eu não sei como fazer os ajustes na vida. Então, por quê? Porque ele tem dificuldade de interagir e de se comunicar. Então, olha bem, se nós, profissionais, pais, não soubermos que essas estereotipias é usada para autorregulação, ele vai continuar batendo a cabeça. Então, o que que eu faço? Antes de dormir, que pistas eu tenho dado? Claro, como eu sempre falo, nada é passe de mágica. Eu faço e acontece. Eu tenho que fazer esse passo a passo todos os dias. Apresentar, desliguei a televisão, diminuí a intensidade das luzes, pus uma musiquinha leve no quarto, pus um pijama. A roupa de cama, aquela roupa de cama, será que naquele quarto não tem muito estímulo? Então, tudo isso são pistas para que ele possa se autorregular, para que diminua a intensidade de bater a cabeça no colchão.